Eu vou voltar no Oscar, veja só você. Mais calma, tá? Eu vou te explicar isso aqui direitinho. Esse vídeo aqui, gente, é um vídeo que faz muito tempo que eu quero fazer. Eu tentei fazer no Oscar passado, mas não tive tempo. É um vídeo diferente daquele que eu faço de apostas, né? Na semana do Oscar, um pouquinho antes dele, eu sempre falo os filmes que eu acho que vão ganhar, as apostas para você colocar aí no seu bolão, o que quer que seja, tá? Desse vídeo aqui, o que eu quero que vocês entendam é que eu vou fazer como se eu tivesse votando no Oscar. Então, não necessariamente é o que eu acho que vai ganhar. É o que eu queria que ganhasse, ou seja, se eu fosse um votante do Oscar, em qual filme, ator ou atriz, quer que seja, eu votaria e por quê. Então, é um filme, ou melhor, é um vídeo diferente do que eu costumo fazer com relação a isso. Show? Entenderam? Então, isto posto, vou para esse formatinho aqui com um pouco menos de adição, trazendo aqui a tela compartilhada, né? Eu vou ficar olhando para a tela, porque eu vou ficar olhando para os filmes. É bom que eu fale um pouco sobre eles. Partiu? Então, vamos lá. Em quem eu votaria se eu votasse no Oscar? Quem sabe um dia... Passando aqui para a tela compartilhada, nós temos o que? Filme internacional, tá? Olha, o filme internacional, né? O grande chamariz, digamos assim, é o Sociedade da Neve, né? Esse filme aqui, que todo mundo fala dele, etc. Eu já assisti todos, enfim, eu já assisti absolutamente todos os filmes de todos que estão aqui, todos, todos, 100% dos filmes. E eu gosto muito, muito mesmo do Dias Perfeitos. Amo esse filme, representante japonês, tá? Um filme que fala sobre solidão, sobre ser meto me metódico, uh, fala sobre, enfim, o que vale a pena na vida, né? Fala também sobre muito colonização cultural, de certa forma. Filme do Wim que eu amo. Mas aqui, nessa categoria, se eu fosse votante, não teria outra opção, se não votar no Zona de Interesse, que eu acho não só o melhor filme internacional, como um dos melhores filmes do Oscar, como um todo. O Zona de Interesse é um filme opressor, angustiante, amassante. Serve? Funciona isso? Um filme que amassa. <laughs> então, essa é a minha escolha o zona de interesse em filme International. Seguindo aqui vamos para animação, melhor animação, tá? Nem acho que Elementos deveria estar aqui. Homer e Naruto, apesar de achar que vai ganhar, tá? Também não acho que deve estar aqui. Eu não vou falar o que eu acho que vai ganhar, porque eu vou deixar isso pro do Oscar, né? Eu, para mim fica entre esses três filmes, tá? E aqui não é barbada, deveria ser barbada para mim. O Menino e a Garça deveria ser o grande campeão. Então eu voto no Menino e a Garça. Gosto muito de Nimona, muito muito de meu amigo robô tá meu amigo robô é um filme que me surpreendeu bastante foi o último que eu vi acabei de ver inclusive me surpreendi bastante com ele nimona já falei na minha resenha o quanto que eu gosto desse filme uma menina gata o rayo miyazaki eleva a animação para outro nível em termos de animação em si em termos de tema em termos de assunto tudo tá tudo eu amo esse filme Minha gata seria o meu voto em documentário tá em documentário é eu tive dificuldade de terminar uns documentários aqui que eu vou te falar, viu? Enfim, o melhor documentário, tecnicamente falando, é esse daqui. Que esculacho esse documentário, tá? É, câmeras super bem colocadas. Eu fico imaginando como que essas câmeras estão naquele lugar. Meu Deus do céu, que maravilha! De sorte e ao mesmo tempo de, sei lá, de privilégio de tá estar naquele lugar. Privilégio também terrível no lugar que está, né? É, aqui, enfim, fala sobre a invasão russa ali na Ucrânia e etc, tá? Mas não é o filme que eu escolho. O filme que eu escolho é o mais singelo deles todos. É o Memória Infinita. É o La Memória Infinita. É um filme chileno é, conta a história dessa atriz que é casada há mais de 20 anos com esse senhor, né? Com esse rap com esse mon com esse homem, com esse moço, enfim, me enrolei todo aqui, com esse rapaz, com esse cidadão, com esse sujeito. <laughs> e ele é diagnosticado com Alzheimer, tá? E aí o filme vai mostrando, né, como ela precisa, uh, como ele se torna, ele que era muito dependente, se torna extremamente dependente. Dela, não só dependente dela, mas dependente do que ele não tem mais, né? É muito difícil esse documentário, muito absurdo, tá? O cara, inclusive, ele era um jornalista, um veteranozão, super criativo, super inteligente, e aqui vai mostrando como o Alzheimer degrada, né? Esse cidadão aqui. Outro filme que eu gosto muito aqui é o The Kill a Tiger, tá? É, to Kill a Tiger, melhor dizendo, que é um documentário canadense, né? Que é, vai contando a história dessa família na Índia, que faz campanha por justiça depois da filha ter sido assediada. Eu tô usando o termo mais simples mas o termo vocês sabem qual é o que eu quero utilizar. Eu gosto muito aqui, eu colocaria aqui em segundo lugar, talvez. Mas Memória Infinita, para mim, eu acho o melhor do documentário. Eu gosto muito desse documentário. Singelo e simples, eu sei que pouca gente vai gostar. Mas vamos lá, passou o do documentário, agora vamos para Efeitos Visuais. Efeitos Visuais, gente, não tem muita discussão não, tá? Godzilla tem que ser o vencedor dessa noite aqui. Fosse os demais, eu nem ia. Nem iria, tranquilamente. Por mais que os Efeitos Visuais sejam a melhor coisa de resistência, de guardiões, tem outras coisas melhores até, de Napoleão enfim, nem gosto dos efeitos visuais de Napoleão. Godzilla Minus One. Se esses outros filmes fizessem o que Godzilla Minus One fez com o dinheiro que tinha, a gente poderia conversar. Se Missão Impossível fizesse o que Godzilla Minus One fez com o dinheiro que tinha, até vá. E ainda mais, o filme mistura efeitos visuais no CGI com, com, com práticos e etc. É meu voto é em. Deixa eu até botar bonitinho aqui no padrão. Godzilla Minus One. Tá votado. Canção original. E aqui eu preciso que você entenda qual é o meu critério principal. Sempre que eu estiver fazendo essas escolhas. Tá? Meu critério principal é, nos pontos técnicos, o que esse elemento técnico ajuda na compreensão do filme como um todo? O quanto que ele se mistura, se intrinca na é, Na narrativa. É assim que eu escolho questões técnicas. Não olho só pra questão técnica em si. como ele se intrinca nesse todo, principalmente narrativamente falando. E aqui a canção original, cara, é Eu vou no Barbie. Eu vou no I'm just. Ken. É, sei esse certo aqui tá ridículo, né? Eu vou aqui no I'm Just Ken, do Mark Ronson e and Andrew Wyatt, porque essa música condensa o filme inteiro. É a grande crítica, né? O do Ken. É a, quando tem a virada do personagem. É um grande musical também. Ele compõe um grande musical. O filme é também, em grande parte, um musical. Então eu vou nesse aqui. Eu gosto muito da trilha sonora de Assassinos da Lua das Flores. Né, mas não acho que é tão marcante quanto essa música é para o filme em si. Então. I'm Just Ken seria a minha votação. Trilha sonora original. Aqui eu fico entre o Ludwig Göransson por Oppenheimer. Gosto muito dessa trilha sonora opressora, esse tic-tac, essa urgência que é montada. Mas O Assassino da Luz das Flores é uma trilha bem mais complexa. É uma trilha que vai se misturando, que vai criando o mesmo senso de urgência que Oppenheimer cria, que vai ao mesmo tempo também definhando quando é um personagem definha, que mistura sons de uma. Enfim, sons indígenas, digamos assim, com sons um pouco mais modernos. Para aquela realidade, é a trilha que mais ajuda a você a embarcar nessa história. Nem sei porque o Indiana Jones está aqui, enfim, John Williams é gênio, etc. Mas por esse filme, enfim, não sei, não é tão marcante assim. Maquiagem e penteado, tá? Eu fico aqui entre três filmes. Eu fico aqui, ó, entre o Golda, Sociedade da Neve e o Pobres Criaturas. Um, oppenheimer eu não colocaria muito nessa disputa, apesar de ser bem sólido, a maquiagem, penteado assim, mais direto, né, mais normal. Maestro tem. Muita mudança, você sente toda a mudança do Bradley Cooper, etc. Mas eu não vejo assim a história sendo tão impactada por isso. Sociedade da Neve tem um impacto direto da maquiagem, porque você sente a passagem de tempo a partir disso a partir do emagrecimento ali dos personagens, etc. Mas quando a gente pensa em peso narrativo, maquiagem e tem mais peso aqui em pobres criaturas, portanto, é o meu voto. As roupas são exageradas, o exagero ele é proposto dentro de uma temática que é trabalhada nos três arcos do filme. A maquiagem, idem a maquiagem, quando a gente fala do personagem do Mark Ruffalo, muito interessante, fazendo esse cara como um bobão e ao mesmo tempo exagerado, que também muda ao longo do filme. A maquiagem da, dela, da, da Emma Watson, Emma Stone, desculpa, que vai fazendo ela sempre parecer uma bonequinha, também é muito interessante. A maquiagem do William Dafoe nem se fala, transforma ele numa uma estética... Super absurdo, então acho que a maquiagem e o penteado ajuda muito esse filme a ser contado, por isso que o meu voto é em Pobres Criaturas. Em som, som unido em mixagem e adição. Então tentando fazer um balanço nisso, tá? Olha, eu acho que aqui não sei o que é que o Oscar vai pensar ainda, não parei para entender. Eu acho um absurdo se zona de interesse não for escolhido. Eu acho o zona de interesse é, um filmaço do ponto de vista de som, porque tem outro filme acontecendo na camada sonora é um filme que não é mostrado no filme principal, digamos assim, da camada visual, porque a guerra que não é mostrada, a guerra que é sugerida por aquela simplicidade daquela família babaca, digamos assim, né, nojenta, monstruosa, todo esse resultado do monstruoso que não é mostrado aqui pelo recorte que o filme faz, tá no som. Quando você pega até o pôster aqui, ó, até fazendo essa análise do pôster, tá vendo esse preto aqui que não se mostra no pôster, em detrimento a essa família que se mostra, um pôster fabuloso inclusive, essa escuridão, cara, ela é a aquilo que a gente nunca vê, a gente ouve. Então, os gritos de desespero, os sons absurdos, tá tudo dentro da trilha sonora, tá tudo dentro do som, tá tudo dentro dessa mixagem avassaladora que vai contando essa história de uma maneira completamente diferente e muitas vezes fazendo uma antítese do que tá sendo mostrado em tela. Genial. Que o Jonathan Glazer, Tarney Wheeler, Johnny Byrne fizeram aqui, cara, é parte fundamental do entendimento do filme. Não tem como voltar em som de outra maneira, né? Não tem, não dá. Ah, mas ah, vamos escolher isso, isso aquilo, maestra sobre música, beleza, vamos cometer um erro. A zona de interesse é o certo. Figurino, né? Eu vou fazer falar a mesma coisa que eu falei na maquiagem, tá? Pobres criaturas. Figurino de assassinos da Lua das Flores é muito bom, sim, porque é uma retratação de uma época muito diferente, tá? Isso também é a questão dos indígenas. Napoleão, beleza, vá, mas nem, nem vejo, é, é, é mais comum, a pesquisa é até mais comum. Oppenheimer é ali em colocar numa era, né? Barbie, gosto muito da Jalaqueline do Han. Inclusive, acho que ela é uma das favoritas aqui. Tá? mas o que Hollywood então fez por pobres criaturas é isso é ajudar o filme a ser contado compreendido de uma maneira diferente lembra que quando eu defendi maquiagem maquiagem de cabelo penteado melhor dizendo eu falei de figurino pronto então dá um ctrl C ctrl v aqui e é assim que eu acho que esse filme funciona design de produção pobres criaturas é o filme ele é bloqueado em diferentes espaços esses espaços cada um tem uma sugestão muito distinta para o que a personagem principal tá passando esses espaços são todos fantasias são todas muito exageradas de uma realidade e eles usam também uma matiz né antiga ou seja de fazer parecer um quadro o fundo parece um quadro uma pintura né e o filme emula o Jonathan Jonathan Glazer, o Jorgos Lanthimos faz isso muito bem e o design de produção é fundamental para que quando ela está no barco a gente entenda compre é, perfeitamente cada segmento são vários cenários são diferentes locações quando ela está na casa do doutor também utilizando inclusive o preto e branco quando ela está em Paris tem outra produção tem outro nível de aprofundamento. Então, design de produção é Pobres Criaturas. Eu nem pensaria tanto. Cara, Assassinos da Lua das Flores seria bem interessante, tá? Não seria um erro colocar esse xzinho aqui. Mas eu vou tirar esse xzinho porque funciona muito bem o design de produção. É um design de produção bem difícil. Eu acredito que até vai ser o vencedor, o assassino. Mas né, tem muita prop, retrata muita época. Mas o pobre, Pobres Criaturas é avassalador nesse sentido. Na boa, é muito diferente o filme. Montagem e adição aqui é. É, bom, muitos poderiam levar, tá? Eu gosto da montagem-edição dos Rejeitados, gosto da montagem-edição uh, do Assassino das Flores. Tem que condensar muito o assunto em um filme que, enfim, ainda assim, fica inchado. Paulo Criaturas eu já acho. Não sei, já não gosto tanto. Prefiro design de produção, outras coisas me pegam mais. Oppenheimer também tem uma ideia muito interessante de condensar e ao mesmo tempo entrar na cabeça desse homem, né, E trazer cenas do passado, futuro, presente. Eu acho que, inclusive, credenciar esse filme para uma boa vitória em montagem, mas a essência de anatomia de uma queda ao falar sobre verdade é montar uma verdade que a gente não aceite como tal e isso quem faz a montagem e isso quem faz a edição é ele quem traz câmeras intrínsecas câmeras criadas câmeras relacionadas a outro assunto tudo sendo colocado aqui pra gente criar uma, uma narrativa que a gente parece que nunca pode confiar nela e ao mesmo tempo a narrativa muito sólida anatomia de uma queda meu voto é nela fotografia olha Cadê o zona de interesse aqui Zona. Zona Interesse. Não é possível. Cadê o zona, velho? Nossa, tô parecendo um analfabeto escrevendo aqui, né? Enfim, cadê o zona de interesse, bicho? Foi que o que houve. O Conde, legal. A única coisa do filme que presta é a fotografia, na boa. <laughs> ah, mas o zona de interesse. Hum, pô, bicho, a fotografia eles deixaram as câmeras lá. Olha o making of, cara. Eles deixaram as câmeras lá e depois fizeram todo o processo de montar aquela história para caber no assunto que tava sendo retratado, sabe? Os atores entravam e saíam sem a, a necessidade de ter um. Câmera é muito diferente. A fotografia, inclusive, sugere um contraste a partir de um negativo para contar o lado B daquela história, ou seja, o lado bom daquela história. Gente, o zona de interesse não tá aí, é meio estranho. Como ele não tá aí, então. Eu vou de pobres criaturas. E aqui eu te digo por quê. O, o diretor, junto com o Rob Ryan, eles fizeram essa montagem que no começo parece que você tá num mundo muito específico do Godwin, que é aquele doutor lá. E aí eles criam aquela lente, né? Olho de peixe, fisheye, muito extrema, extremamente fisheye, para que você sinta realmente que tá num globo, num globinho, como se você tivesse num globo de neve até. Num mundo contido. Quando ela descobre a questão do sexo, explode luz explode coisa, explode tudo e a fotografia vai para outro nível, né? Fora esse lance do mate, né? Do mate painting que eles fazem, que eu acho que é resgatar algo do passado de uma maneira que faça sentido para trazer essa ideia do lúdico sendo contado. E aí é uma montagem que também não se leva muito a sério, no zoom, no chicote, na ida, na volta, que conta o um filme sobre várias perspectivas do ponto do plano, dos planos detalhes, né? O plano médio, enfim. Se Zona de Três estivesse aqui, eu votaria no Zona, tá? Inclusive tá aqui o espacinho dele, mas não tá. Então vai em pobre criaturas. Agora a sessão de curtas, tá? Curtas documentário é, é um ano bom de curtas documentário. Meus dois preferidos, apesar de simples, é o última loja de concertos e o ABC da proibição de livros. A minha vo... o meu voto é o ABC da proibição de livros, tá? É Neste aqui que eu deixo meu voto conta a história, na verdade a história não faz uma espécie de curta documentário e também reportagem uh, abordando esse país da liberdade, os Estados Unidos, né? Que mais pede proibição de livros. Em 2022, foram, sei lá, 1.300 pedidos de proibição de livros. Então ele vai abordando que livros são esses que são pedidos para serem banidos e a, em quem isso resvala. E aí traz um de uma disputa geracional para que a gente tenha um pouco de esperança de que a leitura ela funciona de alguma maneira na realidade. Aí coloca uma criança, uma jovem que é gênio, coloca um mais adulto coloca uma pessoa mais senil para mostrar bem direitinho tudo isso. O meu segundo voto seria na última loja de concertos, que eu acho que tem temáticas até parecidas, só que nesse caso voltado para música, né? Segue a história ali de uma cidade, um local onde é um dos últimos pontos que oferece ensino de música gratuito, lá em Los Angeles, salvo engano, lá em Los Angeles, né? Belíssimo curta, tá? Vai mostrando como existem heróis para além daqueles que usam capa nos quadrinhos. Muito, muito lindo. Curta live action. Bom, o voto aqui é meio barbada, tá? Até Tecnicamente é o melhor, é o filme mais interessante. É a incrível história de Henry Sugar, tá na Netflix, é o mais popular também. Eu acho que esse é o que vai vingar. Eu gosto do Ryder Leak like, enfim. Eu não sei se as pessoas vão gostar, acho que dificilmente vão. Eu gosto do tom meio cômico dele e ao mesmo tempo super depressivo. Esse homem que vai tentar, ai, como é que eu posso dizer, né? Ele vai tentar abrir, reconhecer uma pessoa no necrotério, não consegue e aí ele passa a conversar com o um cara no banheiro. Enfim, é, se puder, assista e me Diga se só eu tô ficando doido, tá? Eu não gosto dos outros filmes. Eu não gosto do Red, White, Blue. Não gosto mesmo. Não gosto do Invincible. E não gosto do I Depois. É. Não gosto, assim. O, o Reader Lee, que é um exercício interessante. Não é nada demais também. Mas o Incrível História de Henry Sugar tá aí com as Anderson. Eu acho que deveria levar e eu volto nele. Curta animação, tá? Ah, cara, sentimentos bem mistos aqui. Eu gosto da simplicidade do War is Over, né? Que pega ali a música do John Lennon e Yoko Ono. So This is Christmas. And happy new year, etc. E cria todo um lance do embate ali na guerra, criando um lance do xadrez, onde dois soldados inimigos vão jogando xadrez à distância, e no final isso é super relevante para o final da guerra. Eu adoro, acho um filme, inclusive esperançoso até demais, hein? Exagero. Mas amo, amo mesmo esse filme, cara. Bem legal. Mas depois que eu vi o Ninety Five Senses cara, que maravilha, cara. Que negócio tocante, que negócio singela ao mesmo tempo pô, como, é, como, como comenta sobre os cinco sentidos do ser humano, né? E depois como a gente perde esses cinco sentidos no momento da morte, cara. É, é muito diferente de todos os curtas aqui. Eu gosto muito também do Letter to a Pig, tá? A pessoa vai ali, né? Uma sobrevivente do holocausto vai lendo ali uma carta para um porco que ajudou a salvar a sua vida e aí uma jovem que ouve esse relato vai tendo sonhos, digamos assim, muito confusos, alegóricos, sobretudo que tá acontecendo, ou seja, como que uma realidade reverbera muito na outra realidade. Mas o que me marcou aqui, por isso o meu voto vai para ele: Ninet Five Sense. Esse aqui é mais simples, o Over, tá? É bem mais simples, mas enfim, o Ninet eu acho mais poderoso. Vamos lá para a categoria de roteiro adaptado. Lembrando aqui, tá? Eu não li os roteiros. Infelizmente, eu não li os roteiros, então eu não tenho como julgar o roteiro em si. Essa talvez seja a categoria que eu mais deixe aberta aberto aí para vocês me criticarem se for o caso. Mas eu vou fazer o máximo aqui de entender o roteiro a partir do filme já entregue, né? A partir da narrativa já construída, de toda a mise en já concluída, etc. É, de roteiro adaptado, eu li o do Oppenheimer, né? O que dá origem ao Oppenheimer. Eu, inclusive, eu fiz o Verdade Ficção. Conheço bastante a história da Barbie, por conta dos documentários que assisti. Inclusive, adoro a adaptação desse roteiro da Greta. É, acho que ela tem chance de ganhar essa categoria. Acho que é inteligente o que foi feito, tá? Com relação à adaptação ali hum, de uma história real e etc. Da boneca, misturar com o um mundo criado e também o um mundo nosso, e trazer esse mundo um pro outro e tudo mais. O Ficção Americana, gosto desse filme, inclusive. Não tô vendo muita gente comentar, mas acho um bom filme, né? pobre Criaturas já falei demais. Só que, cara, em roteiro adaptado, tendo lido o livro que o, o Jonathan Glazer faz, eu acho muito legal. Então, meu voto é no Zona de Interesse, porque o Jonathan Glazer, ele em vez de pegar os personagens fictícios que o filme trabalha, ele diz, não, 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 essa não é uma história sobre personagens fictícios, é sobre personagens e aí pega a família Hoffa, que realmente existiu, só que ele faz de uma maneira que você olha para os personagens fictícios do Zona de Interesse e diz assim, rapaz, não é fictício mesmo não. Gosto muito desse roteiro, desse roteiro adaptado. Seguindo agora roteiro original, tá? Forte concorrência aqui, concorrência entre a Anatomia de uma queda? poderia, Segredo de um Escândalo, gosto desse filme, tá? Poderia. Rejeitados, bons diálogos, mas eu acho que aqui é o Oscar de Selim Song, tá? Eu eu voltaria em Selim Song por ver das passadas, cara. O roteiro desse filme é muito poderoso, a forma como ele cria as cenas, como define os diálogos. A Celine Song ela é essencialmente dramaturga, né? Então, a forma como ela consegue construir tensão no vazio da voz, no vazio do falar. Tudo isso é roteiro. Como ela consegue construir tensão em como cria ali os ambientes para encaixar os diálogos que estão sendo postos, quando apenas duas crianças brincam ali num, num monumento específico, isso também é roteiro em como ela define que aquilo ali vai falar sobre um tema muito à frente no filme aulas. Aqui. Essa Celine song, inclusive, já me chama a atenção nesse quesito de roteiro. Meu voto é nela. Seguindo agora, a atriz coadjuvante. Categoria bem fraquinha, tá? Eu só destaco aqui duas atuações, que é a da Jude Forte e da Davine Joy Randolph. Eu fico entre as duas. A, eu, a minha tendência é votar, e por isso vou fazer na Davine. Por quê? Eu acho que os rejeitados é um filme mais acabado do que Nied, né? Niade é um filme que se encalca bastante nas duas atrizes. Poderia tranquilamente votar na Jude Forte, não seria nenhum problema, eu acredito. Mas o, os rejeitados, do ponto de vista de além que inclusive é super mais acabado o roteiro é mais interessante, o roteiro dá mais dificuldade pra Davine, eu acho que a Jude Foster faz um personagem um pouco mais reto que em a Davine faz um personagem mais complexo um personagem que precisa dos silêncios pra trabalhar bem a sua voz, a sua presença de cena e eu acho que a Davine tira isso de letra sabe, inclusive quando ela também estoura né, quando ela traz aquele, aquela atuação mais Oscar bait, digamos assim ela entrega perfeitamente isso, constrói, desenha essa personagem, muito, de uma maneira muito interessante, tá? Então eu iria aqui da, da Vini uh, por os rejeitados. Ator coadjuvante, aqui nesse caso, a tendência é o Robert Downey Jr., tudo, né? Mas eu não vou nessa tendência, tá? a minha tendência é o Mark Ruffalo. <laughs> Mark Ruffalo em Pobres Criaturas faz um papel interessantíssimo que coloca o filme numa vertical, é, que coloca o filme. Ele é um gatilho para o personagem da Emma Stone, e é um gatilho desse homem bobo e ao mesmo tempo que se acha demais, que não consegue segurar as pontas daquilo que ele mesmo vende para a personagem principal, né? Para Bela. Uh, depois ele é um personagem que passa por uma transformação, vai recebendo ali uma loucura, e o Mark Ruffalo consegue definir, desenhar muito bem esse personagem, digamos assim, uh, como é que eu posso dizer? Um personagem super altivo a princípio, e depois super amassado pela realidade que se impõe nele. Adoro a atuação do Mark Ruffalo, não se leva a sério também, e ao mesmo tempo se leva a sério. Quando não se leva a sério, a cena da dança, bom, dá esse Oscar pro Mark Ruffalo, faz sentido. Vamos falar de atriz, ó. A Annette Bennett é o mesmo caso da Jude Foster, tá? Só que essa categoria, ela é, pra mim, muito concorrida. Tirando a Carrie Mulligan, que eu acho que nunca chega lá aqui em Maestro. Maestro, enfim, não gosto desse filme como um todo, não considerarei pros meus votos. Todas as outras, Lily Gladstone ganhando, show. Emma Stone ganhando, show. Sandra Hüller ganhando, perfeito. Anna, Anna Bennett ganhando, já falei, o filme é basicamente as duas personagens, as duas atrizes, né? Rapaz, que categoria difícil, tá? Muito difícil. Eu, eu confesso que todas Vida que eu fosse votar, eu votaria numa pessoa diferente. Eu votaria na Lily Gladstone, porque faz uma personagem complexa em Assassinos da Lua das Flores, mas depois que você vai vendo as outras atuações, eu ia dizendo assim: ih, rapaz, a Emma Stone tirou o Oscar da Lily Gladstone. Aí depois eu vi a of de Alcatra e disse: ih, rapaz, a Sandra Hiller foi lá e tirou o Oscar da Emma Stone e consequentemente da Lily, disse, gente, é da Lily Gladstone. Aí eu vi de novo Assassinos, eu disse: não, gente, o Oscar da Lily Gladstone. Aí vi de novo o Pólios Criaturas, gente, o Oscar é da Emma Stone. Difícil essa categoria, tá? Eu voto aqui na Sandra Hüller. Gosto da atuação dela, porque ela varia no inglês o, o, o francês o alemão, ela muda de atuação para cada um delas, ela tem uma cena fabulosa, impactante que é um flashback meio construído de uma história que é contada ali é, a postura dela, o filme é todo em planos médios, fechados geral, e ela sempre tá com aquela postura meio esfinge de você diz, mulher tu tá mentindo, e ao mesmo tempo tu diz, mulher eu acredito em ti, que construção de personagem Sandra que inclusive poderia ter sido indicada tranquilamente aqui, tá? Patrícia Codivante eu acho que faria uma frente para Davina, Atriz Coadvante, por no caso, zona de interesse. Ela poderia tranquilamente ter sido indicada. Sandra Hull é o meu voto de atriz, mas eu repito, tá? Poderia votar na Stone e na Lily Gladstone. Posso fazer as três coisas? Não posso. Então eu vou ser sincero aqui e votar apenas na Sandra Hull, que é o que eu quero. Meu voto em ator. Tô de novo, né? Todo mundo acho que iria aqui no Killiam Murphy, pro Oppenheimer, mas eu gosto mais uma vez do que o Paul Giamatti constrói em Os Rejeitados, da forma como ele dá o texto, da forma como ele organiza as. Ideias, esse personagem dele, desse professor babaca e gentil ao mesmo tempo, insuportável e eu diria que leve, bacana ao mesmo tempo, do do meu amado, do, é? como é que chama? Meu amado favorito, não, é né? Meu malvado favorito, enfim, ele colocou cada olho pra um lado, né? Essa brincadeira, tá? Efeitos visuais ou maquiagem nunca sabemos, saberemos, né? Não sei, acho que o filme é muito Pojamate, muito é os diálogos que eles travam, sabe? O diálogo que ele trava com os personagens é, secundários ali dos Alunos. Enfim, é uma atuação para mim maravilhosa. Pojamate é um dos meus atores favoritos, gente. Então eu também tô envesado nesse ponto. Que eu teve indicar, tá? Então, Pojamate por os rejeitados é o meu voto. Direção: aqui eu meio que já adianto qual é o meu melhor filme, né? Porque, para mim, melhor direção tem que levar também. O melhor filme não faz sentido, não faz sentido algum. E melhor direção para mim é Justin Trier, por Anatomia de uma Queda. Calma, melhor filme. Eu vou fazer um ranking. porque quando você escolhe melhor filme, você escolhe por ordem pra Referencial no Oscar, tá? Então vou fazer isso aqui também. A Justin Trier em Anatomy de a constrói todo esse clima avassalador de investigar e esgotar um tema sobre verdade. É uma, é uma direção forte, eu acho que é uma direção também muito difícil, porque tem que trazer muito nuances sobre um assunto só. Ela tem que dirigir até cachorro, o cachorro Messi, que inclusive deveria estar indicado aqui. Indico, <laughs> até o cachorro atuou bem nesse filme, gente. É absurdo. O que a Justin Trier constrói aqui, pra mim, é o nível de Annie Camp lá em Ataque dos é maravilhoso aqui o que ela faz, tá? Maravilhoso em entender todas as nuances desse assunto e esgotando cena a cena. Nenhuma cena ela pode ser questionada dentro desse filme, nenhum. Justin Trier, perfeito na direção. Sendo assim, o filme no Oscar. É ordem preferencial, né? As pessoas colocam de 1 a 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Então, como eu escolhi direção, o primeiro lugar é para anatomia de uma queda. Então eu vou fazer até o quinto lugar para mostrar como seria a minha ordem de preferência se eu fosse votar no Oscar, tá? Em segundo lugar, quem prestou atenção no vídeo já percebe aí, né? Minha minha. Como é que eu digo? Meu chamego com zona de interesse. Então, em segundo lugar, zona de interesse. E eu coloco em terceiro lugar o Vidas Passadas. Um filme que eu gosto muito, o Vidas Passadas. Acho que ele poderia ter sido indicado. Há mais situações, não entendo porque não foi, é, muita gente reduz o filme ao roteiro, eu acho que não, mas tá aí em terceiro lugar. É um filme pra mim que eu tenho muito, é, muito carinho com muita atenção. Em quarto lugar eu coloco Pobres Criaturas, tá? Ambos os assuntos, né? O Vidas Passadas e Pobres Criaturas eu gosto muito, mas eu acho que o Vidas Passadas é um filme que eu vou levar muito mais para sempre, digamos assim. E em quinto lugar eu coloco o Assassinos da Lua das Flores, um filme completíssimo. Olha só que panteão de Filmes, hein, gente? Anatomia de uma Queda, Zona de Interesse, Vidas Passadas, Pobres Criaturas, Assassinos. Que tanto filmaço, cara. Coloca aqui até em sexto, aqui, até para completar, em sexto lugar Oppenheimer. E colocaram em sétimo lugar Os Rejeitados. Olha só, tá aí, né? Aí o final, você joga na sua cabeça aí. Pra mim, Barbie, Maestro e Ficção, ficção Americana estão todos no mesmo nível ali. Todos são filmaços aqui. Que belíssimo ano pro Oscar. E é essa é a conclusão que eu chego. Um belíssimo ano pro Oscar. E vocês. Né, quais seriam as suas escolhas? Entenda, não é apostas. O vídeo de aposta sairá uh, no, na semana do Oscar, tá? Na semana do Oscar eu vou trazer um vídeo falando quais são as apostas, ou seja, quais que eu acho que vou ganhar. Alguns combinaram, mas muitos não combinam com aquele que eu votaria. Aqui são as minhas preferências. Espero ter vendido para vocês esses filmes. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. e Espero que agora vocês também comentem e engajem um pouco aqui esse, esse tipo de conteúdo, tá? A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço. E vocês, e tchau!